Notícia preocupante. Filho de Edmundo está desaparecido há 5 dias. Cristina Mortágua foi às redes sociais nesta quarta-feira, a 22, para denunciar o desaparecimento do filho, o cineasta Alexandre Mortágua de Souza, 28, filho do ex-jogador de futebol Edmundo. No post, o mais modelo acusa um pai de negligenciar um pedido de ajuda de uma mãe desesperada pelo desaparecimento do filho. Cristina relata que está há 2 dias pedindo aos jogadores para tentar encontrar o filho, que não fazendo contato com a família há 5 dias. Pelo Instagram, Mortágua mostra prints de tentar conversar com Edmundo pelo aplicativo de mensagens e relata que o pai e a irmã ignoraram suas preocupações. Na postagem, a mãe de Alexandre também cobra um posicionamento de patrocinadores e empresas que mantêm contratos publicitários com o ex-atleta, chegando a perguntar se essa é a imagem de pessoa que as empresas querem ter associada à marca. Poucas horas depois do primeiro post nas redes sociais, Cristina voltou ao Instagram e relembrou um triste episódio da vida de Edmundo. Hoje, quando eu disse a você que nosso filho estava desaparecido há vários dias, pensei que sua mudança era verdadeira e, pelo menos para minha mãe, você teria respondido que encontraria Alexander de qualquer maneira, já que encontrou seu irmão assassinado no porta-malas do carro. E fui visitá-lo na delegacia a pedido de sua mãe desesperada em minha casa porque ele havia roubado um aparelho de som e uma bola de futebol profissional. Você mesmo aconselhou sua primeira esposa, a mãe de sua segunda filha, a chamar a polícia dele que quando você perde um irmão assim não quer perder um filho é muito fácil culpar o diabo porque dá muito trabalho mudar um personagem, questionou.